iniciando mais um tour em Achada, e dessa vez vai ser aqui na Pernambucanas. Vou fazer, ó, um 360 com vocês nessa loja e mostrar o máximo de coisas possíveis, tá bom? Se você for novo, já se inscreve, deixa um joinha e também me siga no Instagram, que é @laizcadena. E agora, vamos para o vídeo. Claro que eu vou começar mostrando alguns eletros que tem por aqui. Olha isso, que linda essa chaleira. Tá por R$ 99,99 da Multilaser. Tem também, ó, umidificador. Tá saindo a R$ 119,99. E airfryer tem vários modelinhos, ó. Tem essa daqui, R$ 479,99. Essa da Multilaser, ó, tá R$ 299,99. Aqui também tem o multiprocessador. Esse daqui tá R$ 169,99. O preço tá muito bom. E tem ventilador da Multilaser, só não tem dele aqui fora pra mostrar pra vocês. Mas olha aqui, ó, o preço dele, R$ 149,99. E tem esse aqui da Mondial, que tá por R$ 229,99. Algo que tá na minha lista de desejos há um tempo. Panela elétrica de pressão, ó. Esse modelinho aqui, ele tá, ó, por R$ 529,99. Vamos dar uma olhadinha naquela parede ali. Olha que bonita, gente, da Multilaser. Nossa, R$ 379,99 esse modelinho. Aí tem aqui, ó, liquidificador. Esse daqui da Britânia, R$ 139,99. E esse aqui, R$ 189,99. E ainda temos aqui, ó, aspirador vertical, que são esses daqui. O preço tá na tela pra vocês. E esse daqui tá muito bom preço, ó, R$ 199,99. E tem esse aqui, que é o tradicional, que tá saindo a R$ 389,99. Liquidificador tem vários modelinhos, ó. Passando devagar, que daí vocês conseguem ver direitinho o valor. Tem batedeira, esse modelinho aqui da Mondial, ó, R$ 169,99. E tem espremedor de fruta no precinho. Esse daqui da Mundial, ó, R$ 79,99. Pra fechar aqui na parte de eletro, eu preciso mostrar pra vocês essa airfryer aqui da Philco. Olha que airfryer bonita! Olha isso, toda espelhadinha no inox. Olha o preço. R$ 469,99. E aqui, ó, fritadeira elétrica por R$ 239,99. E tem essa daqui, ó, R$ 169,99. E essa aqui, muito barato, R$ 89,99. Vamos dar uma olhadinha também nos jogos de banheiro que tem aqui. Olha aqui, ó. Esses são bem fofinhos. Uma delícia. São três peças, ó. Tá por R$ 69,99 as cores. Tem preto, tem marrom, tem bege e tem azul marinho. Virando aqui, tem algumas opções de tapetes avulsos, ó. Esse aqui tá R$ 59,99, olha que maravilhoso. E o capacho nesse modelinho por R$ 19,99. Agora, olha esse tapete aqui também, que maravilhoso, ó. R$ 79,99. E tem passadeiras também, essa aqui, ó, R$ 39,99. E tem o maior, deixa eu ver se tá com preço aqui, R$ 89,99. Olha que bonito, gente. E aqui tem algumas opções de tapete. Deixa eu mostrar assim pra vocês, que daí o tamanho é o mesmo. Deixa eu dar uma olhadinha pra ver se encontro aqui pra passar. 1,50 por 2 metros. Tá saindo, ó, a R$ 159,00 qualquer um desses três aqui. E ainda tem mais tapetinho ali por R$ 49,99 cada um. E olha esse jogo aqui, gente, de passadeira. Olha que bonito. Enorme. Tem esse aqui também, esse aqui tá R$ 49,99. E esse daqui, R$ 99,99. Virando aqui, nós temos cortina. Deixa eu mostrar pra vocês essas cortinas aqui, ó. Ó, blackout, R$ 119,99 nesse daqui, que é mais curtinho. Esse aqui, R$ 179,99. Maravilhosa, olha isso. Que linda. Ainda tem essa daqui, ó, R$ 150, olha isso, gente. E aqui tem muita opção, ó, de almofada por R$ 13,99. Ó, tem mais aqui, mais ali também.
Estamos chegando aqui na parte de banho. Deixa eu mostrar para vocês esses kitzinhos que tem assim, ó. Que é uma toalha de rosto e uma de banho. Ó, R$69,99. Olha essa cor que bonita. Tem assim também, ó. E aqui começam as toalhas avulsas. Vamos dar uma olhada nos destaques que tem aqui, ó. De banho, R$39,99. E de rosto, R$19,99. As cores estão maravilhosas, olha. Olha que bonito. Tem assim, que são mais simples. De banho, R$25,99. E de rosto, R$12,99. Ai, gente, tem roupão. Vamos dar uma olhada no roupão. Ai, esse jogo de toalha aqui é lindo. Que eu amo coisas assim, ó, bordados. Olha que bonitas. E aqui é o seguinte, ó, de banho tá R$45,99. Deixa eu ver de rosto aqui se eu encontro o preço. Calma aí, gente, tô encontrando não. E a de rosto por R$25,99. Muito linda. Roupão, gente, a maioria tá sem preço, mas vou mostrar pra vocês um modelinho. O que encontrei com o preço foi esse daqui, ó. R$129,99. Os roupões estão lindíssimos. Olha esse daqui, que lindo. Muito bonito, ó. Esse de coração, então, nem se fala. E chegamos aqui na parte de roupa, de cama. Vou mostrar algumas coisas. Olha aqui, esses joguinhos aqui. É de malha, né? Esse aqui é tamanho, deixa eu ver. Casal, ó, R$69,99. Pra cá tem mais opções. Esse aqui é o de solteiro por R$49,99. E olha isso, que lindo. Edredom tamanho King por R$269,99. Esse jogo aqui, ó. De colcha, vem a colcha matelada e dois porta-travesseiros, R$279,99 no tamanho queen. E tem também no tamanho casal, gente, olha isso, ó, R$249,99. Agora, manta para o inverno que tá chegando aí com tudo. Olha aqui, tamanho queen tá R$229,99 e o casal R$199,99. E a mantinha que todo mundo ama. Aqui nessa parte tem casal, solteiro e tem tamanho queen também, ó. O queen tá R$79,99. O solteiro R$39,99. E o casal R$49,99. E é isso, gente. Espero que tenham gostado desse vídeo. Espero vocês no próximo. Super beijo e até lá.